A gente começa o MG Record desta semana com um caso que ganhou repercussão nacional. Em Ladainha, no Vale do Mucuri, durante o fim de semana, mais de 60 pessoas, grande parte delas crianças da área rural, passaram mal após se alimentar em um almoço servido no Centro Municipal de Educação Infantil da cidade. A Polícia Civil trata o caso como intoxicação alimentar. O Hospital Municipal de Ladainha recebeu as vítimas da intoxicação alimentar. Mais de 60 pessoas, a maioria crianças. Todas tinham sintomas leves, segundo o médico Eberton Pacheco. A maioria dos pacientes chegaram com sintomas iniciais de náusea e vômito. Né? E conforme o passar do tempo, os sintomas foram progredindo. Né? O sintoma seguinte foi muita dor abdominal, né, cólicas, e então culminou no quadro de diarreia. Os alunos são de uma escola do município, no distrito de Concórdia de Mucuri, cerca de 30 quilômetros de Ladainha. E eles vieram aqui para o SEMEI para o almoço, durante um passeio turístico pela cidade de Ladainha. As crianças com idade entre 8 e 10 anos ficaram deitadas na calçada à espera de ir para o hospital. Eberton diz que em duas horas os pacientes foram atendidos e liberados. Uma força-tarefa de profissionais da saúde. Foi montada para os atendimentos. A gente já acionou o maior número de técnicos e enfermeiros disponíveis na nossa, na nossa região, né, na nossa cidade, e em menos de 30 minutos todas as crianças já tinham recebido o atendimento inicial, a avaliação médica. Um preparo do leito, acesso venoso periférico e as medicações iniciais feitas por um profissional. O Centro Municipal de Educação Infantil, onde a comida foi servida, amanheceu fechado. Na Secretaria Municipal de Educação e na Prefeitura de Ladainha, ninguém foi encontrado para falar sobre o assunto. O médico diz que as vítimas terão acompanhamento da Secretaria Municipal de Saúde nas comunidades onde moram na zona rural. Está sendo feito todo um esforço, principalmente por parte da Secretaria de Educação, em entrar em contato. Com essas crianças que já receberam alta em ambiente domiciliar, para justamente estar avaliando a progressão dos sintomas, para ver se de fato todos estão bem, todos, é, estão todos sendo bem. Acompanhados e controladas uh, nessa questão dos sintomas que eles apresentaram aqui na nossa unidade. A Polícia Civil instaurou um inquérito para apurar o caso. Amostras da comida adulterada foram coletadas e encaminhadas para uma perícia em Belo Horizonte para determinar qual item do alimento estava adulterado e provocou intoxicação alimentar. Para o delegado responsável pelas investigações, o caso será tratado como intoxicação alimentar. Essa coleta ainda preservou as características originais da comida? Sim, essa coleta foi feita aí de maneira, o acondicionamento e a conservação foram feitas aí de maneira ah, recomendada pela perícia para que a comida realmente ah, ah, mantivesse ali o seu estado naquele momento em que foi coletado. Qual a suspeita, delegado? Ao que tudo indica, e, e essa também foi a primeira avaliação médica lá no local, é, a gente trabalha com a hipótese aí de uma intoxicação alimentar serão ouvidas pessoas que tiveram contato com a preparação dos alimentos servidos aos alunos e funcionários. Nós já além dessa, dessa, dessa questão pericial que já foi providenciada e junto com isso aí né, nós instauramos um procedimento investigativo para aclarar, para apurar aí todas as circunstâncias relacionadas a este evento. Inicialmente a gente trabalha aí como, como uma, uma situação de intoxicação alimentar, mas tudo relacionado a isso aí vai ser objeto de uma profunda investigação. O prefeito e a secretária municipal de educação de Ladainha foram procurados para falar sobre o caso, mas não foram encontrados e nem retornaram os pedidos de contato.